Bom, gurizada do YouTube, nesse vídeo eu queria dar um toque para vocês aí de uma dica de como improvisar um tipo de repelente para inseto aí, para mosquito. Uma coisa bem barata que a gente não tem um gasto muito grande aí se for comparar com esses repelentes que a gente compra aí no comércio aí. É uma dica bem simples. É uma simples caixinha de ovo dessas de papelão. Que queimando ela não faz um fogo forte assim que você queima e vira cinza rapidamente. Ela queima bem lentamente, vai largando aquela fumaça como uma brasa bem pequena, como aqueles repelente o Boa Noite, que a gente, pelo menos aqui no sul, conhece como Boa Noite, em um espiral que vai queimando e soltando aquela fumaça que acaba repelindo os mosquitos. Claro que esse aqui não tem aquele produto tóxico como tem no Boa Noite. Mas ele repele igual se a gente está num acampamento aí. Se não tiver até vento, claro, para dispersar a fumaça, mas geralmente onde se tem um lugar que pega bastante vento, até nem tem muita ação do mosquito aí, porque o vento meio que afugenta eles. Mas se pegar aí uma noite meio sem vento aí, ou até mesmo durante o dia, às vezes no meio do mato, está meio úmido, os mosquitos estão meio alvoroçados aí. Então com isso aqui. Com pouco vento, não vai ter o problema do vento acabar dispersando a fumaça da caixinha. Eu vou demonstrar agora para vocês. Claro que a gente não vai levar na mochila uma caixa inteira dessas aqui de ovos mesmo, porque até porque vai ocupar muito espaço na mochila. Mas o que que a gente pode fazer? Acabar cortando tiras dela, pode se cortar. Por exemplo, pega um canivete e a gente leva pedaços dela, por exemplo, assim, ou pequenos pedaços dela, vai separando assim. Como se achar melhor para carregar de uma maneira mais fácil, assim, ou meio que desmontar ela para não ocupar tanto espaço na mochila. Mas como vocês podem ver, eu vou demonstrar para vocês aqui a maneira com que ela queima, como ela queima bem lentamente, ó. Não sei se vocês conseguem perceber, ó, mas ela fica brasa como esses Boa Noite, o espiral que eu falei, esse tipo de repelente que a gente queima, e ela fica soltando essa fumaça. E ela vai queimando bem lentamente. Uma caixinha de ovos, essa aqui dura bastante, não digo que vai durar uma noite inteira, mas dura bastante, ajuda bastante a repelir. E vocês podem ver, a gente pode botar, por exemplo, até eu uso muito em pescaria isso aqui. Eu boto ela queimando no lado, no campo onde eu estou, assim, no pesqueiro, e deixo no ladinho queimando ali. E essa fumaça aí, se não tem o vento para dispersar, ela repele direto os mosquitos aí. E vocês podem ver, ela queima bem lentamente, ó. Deixar um tempo para vocês poderem perceber. E ela fica soltando a fumaça. Então é uma dica de uma coisa barata, assim, que a gente se encontra geralmente na casa da gente aí direto. Quem tem o costume de usar ovos aí na dieta. Então, isso é uma coisa que a gente tem fácil aí. Ou até se acha atirado pelo chão aí. Não tem nenhum custo muito elevado em comparando a esses repelentes aí. Claro que ele não vai ter aquela mesma eficácia com o repelente que a gente aplica direto na pele. Até tem uma outra dica num vídeo meu aí que eu já mostrei. De como fazer um repelente caseiro aí, usando o cravo curtido dentro do álcool e depois posto um óleo corporal. Mas fica a dica então para vocês desse repelente aí. Uma maneira fácil, como você disse, queima bem lento e ajuda bastante no acampamento aí. Fica a dica para vocês então desse repelente improvisado com caixinha de ovos aí. Tá bom, galera? 100% operacional.